Neymar. Que beleza! Olha o chute! Golaço! Calculou bem o passe, hein? Foi bem calculado. Lá vem a bola. A batida! Melhor cobrador da equipe. Neymar! Gol! Cruzou, bola na área. Romário! Que golaço! Passou pelo adversário. Fez um passe. Bateu! Gol! E Claude Makélélé, intraitable. Ça part en contre. Encore quelques instants, ils pourront fêter la victoire. Ottima giocata di tempo. Difesa pulita ed efficace. Cafu, linda jogada. Opa, no lugar certo, na hora certa. Me adicione ao seu time dos sonhos e jogue agora. Rafael Leão. Buono il cross tagliato, Gentino, un gol strepitoso, la mette in aria, va di testa, palla in rete, giocata deliziosa, Olivier Giroud, together, let's be champions. Konami.